ele coloca essa lei contra o povo. Normalmente a lei vem de um poder maior para um poder menor. E isso acontece às vezes, mesmo sendo, às vezes, fala, é um tirano, ele coloca as leis da forma que ele coloca, mas é porque o povo não tem ainda a capacidade de discernir sozinho, precisa de uma pessoa com uma força maior. Lembramos aí o Velho Testamento, Moisés, que trouxe a lei da justiça. Mais tarde vem Jesus com a lei do amor, e aí, no nosso caso, eles dizem que o Espiritismo veio com a lei da informação, a lei da sabedoria, para a gente entender aí como começava. Então, naquela época de Moisés, o povo precisava de uma lei daquela, olho por olho, dente por dente, a lei da justiça, certo? Então tem as leis políticas são relacionadas ao povo, e elas podem ser eleitas pelo povo propriamente dito, pode ser eleita por alguém que está no poder do povo e aplica isso ao povo. O povo aceita se ele tem esse nível de aceitação, porque tem muito povo que não aceita e se revolta e muda, ou às vezes toma o poder e faz coisa pior, certo? Então nós temos também as leis religiosas, né? Alguns povos aceitam a lei religiosa, que foi escrita num livro, foi escrita numa pedra, foi escrita em algum lugar, como se fosse uma verdade. E eles vivem por essa verdade, dizendo religiosamente, né? Uma outra coisa que às vezes acontece é que alguns lugares tomam essa lei religiosa como se fosse uma verdade e usam essa lei para ser política, para ser econômica, e se baseiam nos livros sagrados para poder viver, para poder se organizar. Certo? Existem as leis mecânicas, são as leis que regem aí o universo, né? A gente pode tomar uma pessoa que eu gosto bastante, Isaac Newton. Ele foi um físico, astrônomo, e ele definiu três leis que são as leis fundamentais da mecânica. Ele fala da lei da inércia, que é aquela característica que um corpo fica na situação que ele está. Ele pode estar andando ou ele pode estar parado. Ele só muda essa situação que ele está quando uma força atua sobre ele. Então a gente continua sempre fazendo a mesma coisa, não vai acontecer nada se a gente não mudar a nosso modo de pensar para fazer uma coisa diferente. A gente continua na inércia, ou parado, ou naquela velocidadezinha para um lugar que a gente não tem controle. Existe a outra lei de Newton, que é o princípio da dinâmica, que fala justamente o contrário. Se tiver um corpo e ele receber uma força, ele vai ter uma aceleração relacionada a essa força. Se empurrou ele para frente, ele vai para frente. Se ele está indo para frente e a força for contrária, ele diminui a velocidade ou até para. E existe também a terceira lei da dinâmica de Newton, que é o princípio da ação e reação. Tudo que a gente faz tem uma reação. Por que que eu trouxe Newton? Ele é meio que espírita, a gente podia falar que é espírita. Só não podemos falar que é espírita porque ele é quase 100 anos antes de Kardec. E o espiritismo só veio depois de Kardec. Então a gente pode falar que ele é espírita. Mas todo esse conceito que ele trouxe da mecânica é muito parecido com o conceito que Kardec trouxe para a gente. Quando a gente fala do princípio da inércia, Kardec e os espíritos nos trazem a ideia de que o espírito nunca retrógrada. Ou ele estaciona, ou ele anda para frente. Então a gente tem o princípio da inércia, que ou a gente está naquela inércia ou a gente anda, pode relacionar isso. O princípio da dinâmica é que quanto mais nós colocamos energia no nosso espírito para fazer coisa melhor, a gente vai direcionar a nossa evolução para esse tipo de coisa. E se a energia que a gente colocou, como o próprio Newton fala, a aceleração que é colocada, a força que é colocada nesse corpo, vai acelerar esse corpo para a direção que a gente está colocando. Se a gente pensa no mal, a gente direciona para o mal. Se a gente pensa para o bem, a gente direciona para o bem. Se a gente não pensa nada, ficamos parados na inércia. Aí vem Newton de novo demonstrando para a gente. E um outro que eu acho que é fundamental dele é a ação e a reação. Tudo que a gente faz, toda a força que a gente aplica em alguma coisa, essa coisa aplica na mesma coisa para a gente. Por isso que é aquele negócio, se vem alguém dar um tapa na cara de vocês, vocês não se preocupem em revidar. Porque na mesma hora vocês já deram uma carada na mão da pessoa, com a mesma força e intensidade oposta. Então qualquer outra reação, vocês vão fazer uma reação contrária a vocês, porque a reação vocês já fizeram, né? Aí a gente lembra até de Jesus quando ele fala, dê a outra face, né? Fala que bater, eu vou dar outra carada em você se você vier. Mais ou menos assim. Então, Newton também inventou, ele também descobriu, né? Que eu acho que às vezes as leis, elas não são feitas. As leis não são feitas para definir os fenômenos, mas os fenômenos definem a lei. Porque eles existem, e a gente tentando compreender, a gente monta um modelo que mostra o que esse fenômeno é, né? Mas tem uma coisa, todas essas leis que eu falei para vocês, elas são perenes, e elas mudam conforme o tempo. As leis religiosas, por exemplo, a gente lembra do Velho Testamento, não, do Novo Testamento, quando Jesus falava que alguém ia fazer lá o sacrifício no centro, ele falava, você vá, deixa a sua oferenda aqui, vai lá, se reconcilia com o teu irmão, e depois você volta para fazer a sua oferenda. Então, naquele tempo se fazia oferenda.
Está ali a Bíblia falando para a gente que fazia oferenda. Hoje a gente não vê judeu fazendo mais oferenda. Certo? Eles podem oferecer dinheiro para o banqueiro, alguma coisa, mas para Deus eles não oferecem mais nada, não matam mais. Algumas religiões no passado matavam até pessoas, para que fossem aí, na época dos deuses, dos pagãos, eles matavam pessoas para que as pessoas, esse sacrifício, quanto maior era o, parece, quanto maior era o animal, quanto mais inteligente era o animal, melhor era a dádiva que você receberia de Deus. E hoje a gente já vê que isso não funciona mais, não tem religião matando ninguém para agradar a Deus. Da mesma forma a lei, que veio da época de Moisés, quando se fazia alguma coisa errada, a pessoa era apedrejada até a morte. E até um tempo atrás, hoje em dia, existem alguns estados aqui que ainda tem pena de morte. Mas a maior parte do mundo não se fala mais em pena de morte, porque a pessoa fez alguma coisa errada. Ou seja, as leis evoluíram de acordo com as pessoas que estão ao seu redor. As pessoas evoluem, as leis evoluem também, por elas serem perenes, certo? Falando das leis religiosas, mesmo as leis da própria mecânica, a gente falou de Newton. Há 160, 200, 250 anos atrás, mais ou menos, ele trouxe toda essa definição de universo, ele falou das forças da gravitação entre os planetas, que a gente se atrai, da força de que os planetas estão, mantêm essa órbita, pelo tamanho que eles têm e pela distância que tem entre eles. Então, por isso, tudo funciona perfeito. Hoje já se tem interpretação diferente da lei de Newton. Mesmo uma lei de Newton já teve uma evolução. Falamos de algumas coisas que a lei de Newton não consegue definir pelo conteúdo dela. Naquela época foi boa. Então todas as leis que nós conhecemos materiais, as leis da Terra, elas evoluem de acordo com as pessoas que estão. Então, na realidade elas mudam de acordo com as pessoas que estão vivendo ou estipulando essas forças. Mas elas podem ir para melhor ou para pior. Alguns países que eram países ou como que se diz, que eram aquelas, civilizações, elas subiram muito, evoluíram bastante e desapareceram. Por quê? Porque elas tinham algumas leis, depois deixaram algumas outras leis tomarem conta do processo de desenvolvimento que elas têm, e eles acabaram se perdendo. Porque ou eles amoleceram muito, foram atacados por outros povos, ou porque eles se consideravam muito bons, e aí não tomaram cuidado com as coisas pequenas, isso acabou destruindo eles. Então, a lei, ela muda. A lei que não é uma lei eterna, que não é uma lei divina, ela muda. E pode ir para melhor ou para pior, que vai depender de quem for. Então, os países aí subiram muito e caíram, sumiram, já o que foi que fizeram. Certo? Então, é muito simples. Para a gente entender um pouquinho de lei, a gente se perguntar quais as leis que eu estou me submetendo. Tem gente que se submete à lei, minha lei religiosa, eu acredito em Deus, e aí eu pego e porque a minha religião fala que um homossexual é alguma coisa do diabo, eu não considero essa pessoa mais. Ou porque a pessoa tem uma cor diferente que a minha, ou uma raça diferente da minha, eu acho que isso não é certo por causa do meu conceito de lei, que eu vivo numa sociedade que coloca essa lei e eu aceito isso. Então a pergunta vem sempre dessa: quais as leis que eu estou me submetendo? Certo? Para a gente entender um pouquinho de lei. Agora vamos falar um pouquinho de trabalho. Trabalho sempre foi estigmatizado pelas pessoas, porque o trabalho dá trabalho, né? Não dá para você fazer um trabalho sem você gastar energia. A própria mecânica fala que para você movimentar o trabalho é o que você tem para movimentar um corpo de um lugar para o outro. Você precisa de trabalho, né? A unidade de trabalho, eles chamam que é joule, é o que você precisa para carregar um quilo a uma velocidade de um quilômetro, um metro por segundo a um metro em um segundo. Então, você precisa fazer um esforço para fazer isso, para vencer essa inércia desse corpo tudo. Então, o trabalho dá trabalho, né? Então, mesmo a própria palavra trabalho veio de duas outras palavras que não são nada agradáveis. Uma é trapalhos. Trapalhos era um tipo de um chicote que tinha um monte de cílio na ponta com umas bolinhas. Aquelas bolinhas cheias de pontinha aqui. Era instrumento de tortura. Então o primeiro conhecimento de trabalho, trapalhos, que a gente entendeu que trouxe essa palavra trabalho, é esse chicotinho aí que fazia as pessoas sofrer. A outra é tripalhos. E inclusive eles falam de tripalhar. Esse tripalhos tem duas definições. Uma é uma estrutura que eles colocam na perna do cavalo. Aquele cavalo, porque o cavalo leva ferradura. Então, eles seguram a perna do cavalo para poder colocar aquele cavalo que dá coice. Você vai pôr a ferradura, o cavalo dá um coice, não dá. Então, é um instrumento já que não é muito agradável. Isso acomoda o cavalo numa situação que ele não gosta, vai subjugar ele. E a outra, tripalhos, não sei se vocês lembram, antigamente eles pegavam as pessoas e colocavam um X assim, pendurado, os escravos, e tinha um poste no meio, colocava um X e o escravo ficava lá pendurado nisso aí, chamava tripalhos. E o cara que ficava nesse tripalhos, ele ficava tripalhando ou sofrendo.
E aí foi essa conjugação que trouxe ao trabalho. Parece que é invenção, mas não é. Se vocês for procurar aí a respeito da origem da palavra tripalho, veio mais desse tripalho aí, que é o sofrimento, né? As informações mais antigas que a gente tem escritas sobre o trabalho, né, vem de um poema épico. Vocês lembram desse poema épico que era escrito lá, os Lusíadas, Lusíadas não, que é de Camões, mas que fala do aquele cara, Odisseia, de que o cara saiu da casa dele, depois ele voltava, a mulher costurava um tapete à noite, de Ulisses. Odisseia de Ulisses, tem um filme até. E então, naquela época, os gregos, isso há 700 anos antes de Cristo, né? Então, estão falando há 2.700 anos atrás. É uma das primeiras coisas escritas sobre o trabalho que é aquela que a gente tem, é esse poema, um poema de um cara chamado Isildo. Ele era grego e ele escreveu um poema que chamava O Trabalho e os Dias, que era concentrado na justiça e no trabalho. Ele falava a história de um cara que chamava Prometeu. Esse Prometeu era o filho de um deus, nós estamos falando de mitologia grega aqui, não vai pensar que é espiritismo, mas a história é interessante. Esse Prometeu, ele, 700 anos antes de Cristo, então nós estamos falando de 2.700 anos atrás, o Velho Testamento era de 200 anos antes de Cristo, mais ou menos. Então, esse Prometeu, por Isildo, ele fez esse poema, ele disse que esse Prometeu, ele criou os homens. Deus mandou ele criar, ele era um filho bastardo aí, meio dos deuses lá, entre um deus maior e um deus menor. Então ele criou os homens. E ele criou os homens, é interessante a história, porque ele fala que ele criou os homens da argila e da água. Alguém já escutou uma história mais ou menos interessante, desde uns 200 anos atrás, mais ou menos aí? Mas ele não ficou muito contente com o que ele fez, então ele roubou o fogo dos deuses e deu para o homem. Ele gostou tanto da criatura que ele fez, que ele roubou o fogo dos deuses e deu para os homens. Os deuses ficaram meio pé da vida com ele. E aí colocaram ele numa ilha. Ele ficou acorrentado e uma águia comeu o fígado dele. Como ele era meio deus, assim, ele não morria. E aí a águia lá comia o fígado dele, e de dia, e à noite ele restaurava, a águia comia de novo. Porque o trabalho dele aqui, esse poema épico aí, ele falava que ele tinha que fazer um trabalho, não fez o trabalho direito, e ele sofreu a punição de trabalho e de justiça. É baseado nisso aí tudo. Da mesma época dele, ele só foi solto dessa ilha aí, porque um outro cara que trabalhava muito também, todo mundo conhece os 12 trabalhos de Hércules, que também é uma outra história da mitologia. Hércules teve 12 trabalhos, entre matar um leão, aquela ilha de três cabeças, fazer um monte de coisa, a Medusa. Ele ficou satisfeito com esse negócio de fazer trabalho, então ele começou a falar, bom, agora eu vou ajudar todo mundo. Foi lá e soltou Prometeu. Então Prometeu se livrou da águia lá que comia por causa de Hércules, que fez um trabalho a mais depois desses 12. Então, essa história do trabalho vem de um tempo. E nesse mesmo trabalho e os dias de Isildo, ele focava que os deuses gostavam que o homem trabalhava. Por que que eles gostavam? Porque o homem não ficava com a cabeça vazia. E aí vem aquele ditado que a cabeça vazia é a casa do diabo. Então a pessoa deixa os pensamentos para as outras coisas. Aí sabe bem o que é isso, quando a gente não tem consciência do que a gente está pensando, ou a gente se deixa levar pelos espíritos que estão com a gente. E se esses espíritos são bons, dependendo da nossa vibração, lembrando o Newton, ação e reação, estou pensando bem, eu vou refletir bem, vai vir um espírito bom. Mas se não, eu não estou pensando nada, estou numa daquelas, vem um espírito que não é muito interessante, eu vou sofrer essas consequências da ação e da reação. Certo? Então, o trabalho era considerado uma coisa agradável para os deuses, certo? Porque os homens trabalhavam e eles ficavam felizes e a mente não ficava vazia. Uma outra coisa também falando sobre trabalho, uma pessoa interessante é Arnaldo Suzekini. Quem lembra desse cara? Foi ministro do trabalho. Vocês lembram agora? Do presidente Humberto no Brasil. Conhece o Humberto, né? Vocês conhecem o presidente Humberto? De Alencar Castelo Branco. Ele morreu em 2012, foi um dos ministros mais novos que o Brasil teve. E ele ajudou a fazer a CLT, Conciliação das Leis Trabalhistas. Foi feita em 1942 e hoje quase 80% dela ainda existe. Mudou alguma coisa, colocaram aí mais tempo para a mulher ficar, para aposentar mais cedo, doença, algumas coisas que não tinha. Mas essa lei que ele fez, trazendo aí, Arnaldo, para a gente lembrar sobre a lei e trazendo sobre o trabalho, ele trouxe esse conceito para o trabalho, porque foi ministro do trabalho depois, não quando ele ajudou na CLT. Mas hoje a CLT tem quase 80% do que era antigamente. Então foi uma lei bastante eficaz que ainda funciona. Teve que fazer pequenos ajustes, né?
Sim. Então, o trabalho sempre foi feito assim pelas castas inferiores. Antigamente era assim, tinha rei e tinha quem trabalhava. Tinha a majoritária e quem trabalhava. Mas esse, esse tipo de coisa faz com que o trabalho desse recompensa. Então o trabalho é interessante para a gente, porque a gente faz um trabalho toda vez que a gente quer recompensa. Se você não está afim de fazer nada, você não faz o trabalho. Você fala, ah, eu queria que a casa ficasse limpa, então eu limpo. Tem trabalho. Ah, eu gostaria de fazer alguma outra coisa que, ah, mas não vai ter recompensa, então não faço. Então esse conceito de trabalho, ele se ligou diretamente à recompensa. O problema é o seguinte, é que as pessoas passaram, por causa dessa nossa característica de só fazer o trabalho pela recompensa, a gente às vezes escolhe uma coisa que dá mais recompensa do que a satisfação do trabalho. Então as pessoas escolhem uma função, uma profissão e trabalham 20 anos nessa profissão, mas acabam não tendo sucesso porque não gostam da profissão. E acabam não ganhando dinheiro também, porque as pessoas que ganham dinheiro na profissão é porque elas gostavam da profissão e faziam a profissão bem. Então aí vem de novo a nossa aí, né? Para a gente finalizar o trabalho e entrar justamente no nosso tema do livro dos médios, qual o trabalho que vocês estão fazendo? Veja bem, não quero que ninguém saia do trabalho amanhã, peça conta e vai procurar outra coisa que fazer. Mas se não está contente, vai mudando. Faz um treinamento, faz alguma outra coisa, experimenta e vai ver que vai achar um trabalho que vai pagar o que um trabalho desse paga, e vocês vão ser mais felizes, né? Então, a gente entrando agora realmente no livro dos Espíritos, né? O que os Espíritos falam para Kardec quando Kardec começou a perguntar a respeito do trabalho? A primeira coisa é que a necessidade do trabalho é natural. A gente precisa do natural, do trabalho para a gente sobreviver. Desde que o homem, ou ser humano, passou a ser um espírito, lembra disso que a definição de espírito é ser inteligente, não é um ser, mas tudo bem, vai ficar com ser até o lembrado. Princípio inteligente do universo, obrigado. Princípio inteligente do universo, índio interno, tele de movimento, agência de gerência, nós somos o que pensamos. Quando nós achamos essa situação, isso aconteceu há muito tempo atrás, quando a gente ainda estava nos mundos de mundos primitivos. E a gente tinha como base, a gente tinha essa inteligência já nascendo, mas a nossa necessidade era de sobrevivência. A gente ainda era bem animal. E assim que funciona o trabalho. Todo mundo trabalha, todas as coisas trabalham. As árvores trabalham porque elas fornecem alimento para os animais fornecem alimento para o homem e tem uma cadeia aí de coisas que acontecem. Elas geram oxigênio, a terra faz algumas reações químicas, o sol ajuda, tem todo um sistema de coisas e animais e homens trabalhando para um fim comum, aí, que é a evolução exatamente de todo mundo para sair aí do átomo, como fala o próprio Chico, e chegar a anjos, certo? Então, o trabalho, ele é natural para a gente precisa disso. O homem, quando nos seus primórdios, ele para sobreviver, ele tinha fome, então ele ia lá comer alguma coisa. Tinha que fazer um trabalho para chegar lá, e ele recebia a recompensa. Aí, depois de um tempo, ele viu assim, ah, podia pegar aquilo lá, em vez de eu largar, eu fico comigo. Eu já não preciso fazer o trabalho. E aí eu guardo para mim, mas aquela coisa estragava. E aí ele falava, comia aquilo para ficar doente, não sabia porque ele aprendia, que, ah, não, eu não posso fazer isso. Eu como, talvez eu divido com as pessoas, ou eu como e deixo ele meio vivo lá, depois eu mato. E aí ele aprendeu que às vezes quando ficava congelado a coisa, vinha neve, aquela coisa não estragava. Daí ele, ah, vou inventar uma geladeira. E assim vai, mas ele tinha que buscar a caça muito longe, pô, vou inventar um carro. E aí durante toda essa evolução ele foi inventando coisas conforme as suas necessidades. E essa foi a recompensa que faz ele pensar e evoluir em cima disso daí. Então, sem o trabalho, o homem permaneceria na infância, né? Por isso, o alimento que tem, o bem-estar, a segurança, depende do trabalho dele, sempre. Mesmo hoje, a pessoa que não trabalha e não tem nenhum suporte, ela não tem como, não tem segurança, não tem alimentação, não tem nada, porque as pessoas normalmente não ajudam. Se você não estiver numa situação muito ruim e não estiver atrapalhando nada, né? Então, tudo na natureza trabalha, mas só o homem ajuda a conservação e o desenvolvimento do pensar. Todos os outros animais trabalham meio que instintivamente. E é exatamente isso que divide os animais de nós. Quando nós não trabalhamos mais para uma coisa que a gente não tem conhecimento, mas nós começamos a usar a nossa inteligência, nós nos passamos a nos humanizar. E chegamos até onde vamos, estamos e vamos bem para frente. Né? Mesmo nos mundos avançados, o homem continua a trabalhar. Porque a gente sabe que, porque aqui o nosso conceito de trabalho é trabalho de esforço, de mecânica, de que você tem que gastar uma energia para isso. Porque a energia que a gente conhece é a energia física. Os espíritos superiores também trabalham. Porque seria assim um suplício você ficar lá no plano espiritual tocando harpa.
Né? Não tem muito fundamento com relação a isso. Então todos os espíritos trabalham. A gente sabe que alguns espíritos organizam, temos histórias aí, através dos espíritos, que o próprio Jesus esteve antes do nosso sistema se formar, ajudando a essas forças a formarem um planeta que fosse possível suportar a espécie humana, que começou antes de ser espécie humana. Começou a ser uma ameba ou alguma coisa e foi criando. A gente vê Darwin que explica esse tipo de coisa pra gente. É uma ciência. Então, a natureza do trabalho está relacionada à natureza das necessidades. Isso é que os espíritos nos falam também. E o que quer dizer isso aí? Se a sua necessidade é material, você vai ter que fazer um trabalho material. Queira ou não, vai ser isso. Se a sua necessidade é uma necessidade intelectual, o seu trabalho tem que ser intelectual. Em contrapartida, se a sua necessidade é espiritual, você vai ter que fazer um trabalho espiritual. Algumas pessoas têm que fazer vários trabalhos, porque a necessidade delas são várias. E aí vem Deus que nos dá a multifunção. Tem algumas pessoas que conseguem falar no telefone, mexer o arroz, ligar uma outra coisa, dar uma outra interferência. Normalmente são as mulheres, porque as mulheres têm mais necessidade que os homens. Os homens normalmente precisam de uma televisão e um controle remoto. Por isso que nós não desenvolvemos a multifunção. Esse é um problema. Mas as mulheres não, tem que cuidar da criança, tem que fazer alguma outra coisa, então elas desenvolvem essa multifunção. E algumas pessoas até na própria empresa desenvolvem mais do que isso. Conseguem estar digitando, conversando com uma outra pessoa, já pensando que vai falar numa outra reunião. Então Deus dá essa característica para a gente desenvolver multifunções também, pensar em vários níveis aí. Então, a nossa necessidade aí que a necessidade do trabalho para a gente estar relacionado com a natureza dessas necessidades, a gente tem que ver assim, qual a minha maior necessidade? Certo? Assim que vocês identificar essa sua necessidade, vocês vão identificar o tipo de espírito que vocês são. Porque o espírito que vocês são precisa de alguma coisa. Ah, eu preciso de um carro, assim, material. Então você está mais... Ah, eu gostaria, sei lá, de me evoluir espiritualmente, sei lá, fazer qualquer coisa, ajudar os outros em qualquer outro negócio, a sua identidade. Algumas pessoas desenvolvem as duas coisas. Vamos pegar a ideia, por exemplo, do Chico, Madre Teresa de Calcutá. A necessidade deles era espiritual, mas eles estavam na Terra. E eles montaram uma casa que recebia pessoas, ajudava as outras pessoas, aquela outra da Bahia. Irmã Dulce, a necessidade dela era espiritual. Tem um filme, né, que é até legal o filme dela. A necessidade dela era espiritual, mas ela tinha que fazer o serviço braçal. Ela ia lá e ajudava, pegava as pessoas da rua e fazia, porque ela tinha que expandir essa necessidade dela. E aí o Kardec pergunta se os homens que têm o suficiente para ele, uma vez que o trabalho é para sanar as nossas necessidades, se eu tiver dinheiro suficiente para comprar o que eu quero, eu posso sanar todas as minhas necessidades, eu não preciso trabalhar. Teria justificação para isso, né? Justificativa para isso. Mas na realidade não é. Ele diz que o homem que tem o suficiente para si tem que continuar trabalhando para os outros. Então, da mesma forma que os filhos devem trabalhar para os pais trabalham para os filhos. Aí tem gente que fala assim, ah, mas meu pai não fez muita coisa boa, minha mãe nunca fez nada disso para mim, me largou, não sei o quê. Mas só a ideia de você estar encarnado aqui, teve que vir por eles. Então, eu pessoalmente, numa sã consciência hoje, se eu fosse para o plano encarnado e alguém falava assim, eu quero encarnar na sua família, eu pensaria três vezes. Entendeu? Falar, não sei se eu quero isso ou não. Então a oportunidade que os pais nos deram, mesmo que tem pais aí que a gente não fala, faz um monte de tempo, não sei o quê, a gente deve uma coisa muito grande para eles. E a gente tem que suportar eles. Da mesma forma que os fortes devem ajudar os fracos. Vamos pensar que a pessoa não tem filho nenhum, mas ela já não tem condição de trabalhar mais, não tem condição de suportar, mas está viva. O que tem que fazer o forte? Tem que ajudar essa pessoa. A sociedade tem que ajudar essa pessoa. O que acontece, às vezes, voltando às leis, a gente às vezes paga aí uma pensão, né, uma aposentadoria para o governo não utiliza isso de uma forma boa, na hora que a gente já está no final da nossa vida, a gente vai requerer essa pensão não é suficiente para a gente, porque nós elegemos esse governo que não faz o que deveria ter feito, e ele dá esse dinheiro muito mal para a gente. Mas aí como nós já estamos no final da nossa vida e não aproveitamos, nós vamos sofrer aquelas consequências que o velho normalmente recebe e sofre muito com isso e não tem como suportar. Então, o governo deveria ajudar isso aí. Esse velho não deveria ser assim, largado, e a bel prazer a sociedade tinha que suportar isso aí. Porque os animais fazem isso, muitos dos animais suportam os animais mais velhos. Alguns eles largam, né? Então a gente tem que ver qual mais é a nossa animalidade, aquele que cuida dos velhos ou o que larga também, né? E aí também perguntaram, né?
qual que era o limite do trabalho, né? E os espíritos responderam, né? Porque a pergunta era mais ou menos se a pessoa tinha direito de descansar na velhice, né? Se tinha esse direito. E qual que era assim o limite do trabalho? E os espíritos respondem que é o limite das forças. Então, aí já tira um conceito aí de que, ah, eu me aposento com 65 anos. Estou vendo um monte de gente com 65 anos, não vou falar quem é aqui, mas as pessoas têm 65 anos, estão melhor que eu, entendeu? E vai aposentar. Aí o que ela faz? Ela vende aí 30 anos, 40 anos trabalhando, e aí ela resolve se aposentar, não vai fazer nada, né? Ou se ela tem uma aposentadoria boa, ela dá uma viajadinha, mas chega uma hora que enche o saco também, pessoa velha não gosta de fila, não gosta de avião, fica ruim, não sei o que, acaba ficando em casa. Acaba ficando em casa, aquelas doenças que normalmente vão para as pessoas sedentárias, acaba atacando essas pessoas, elas vão sofrer isso aí, numa idade que elas não têm mais tempo para isso. Então elas não entendem esse processo de que você trabalha até o limite das suas forças. Essa pessoa, a partir de 40 anos, ela tem uma experiência muito grande na área dela e ela simplesmente larga isso aí, não vai fazer mais nada, vai ficar aposentando em casa, limpando alguma coisa, ela não faz o que deveria fazer. Então, os espíritos nos dizem que o limite do trabalho é o limite das forças. Todo mundo tem o direito de descansar, mas quando esse descanso for necessário, né? Já se fala isso aí do descanso. Uma das leis da lei judaica do Velho Testamento, né, do descansar no sétimo dia lá, né, porque diz que Deus ficou cansado depois de fazer o mundo e descansou no sétimo dia. Então, acontece que naquela época as leis eram ainda primitivas. A gente sabe que hoje, há um tempo atrás, o limite de vida era 65 anos. Já se fala que o limite de vida hoje, para a maior parte das pessoas, está perto dos 80. E esse nível de... essa extensão de vida está aumentando cada vez mais. Vai chegar a ponto aí que está aumentando, não sei se é 0,3 ou 0,4 anos por ano. Então, a cada 4 anos, a gente vai ter um ano a mais. Vai chegar uma hora que você não morre mais. Porque ganha um ano por ano, a gente vai ficar para sempre. Porque a gente vai ficar o quê? Vagar em casa, assistindo televisão? Então, não. Dedique-se ao trabalho, vai trabalhando. E hoje, esse país é bom nessa parte, porque a gente vê muita gente velha trabalhando. As pessoas, enquanto tem vontade de trabalhar, essas pessoas trabalham. Coisa que, às vezes, em alguns países, a pessoa já limita uma certa idade. Então, é isso. A lei do trabalho traz todas essas nuances para a gente se questionar a respeito do que trabalho que eu estou fazendo, qual lei que eu estou me submetendo, o que eu quero. E lembrando, assim, sempre Jesus, né, que é o nosso guia e modelo, ele disse que ele trabalhava porque o pai dele trabalhava. O pai dele é Deus, né, que ele chamava carinhosamente de paizinho, né, ele chamava Abá, ele chamava de paizinho. Nos evangelhos tem essa conotação. Então, se ele trabalhava porque o pai dele trabalhava, a pergunta é: o que nós devemos fazer? E aí volta novamente, até quanto nós devemos trabalhar? A que ponto nós devemos trabalhar? A quem nós devemos trabalhar? Então, é isso aí.